Qual a evolução do Whirlpool vai ter, mano? Não vou evoluir o Whirlpool Shine. Vai ficar assim, no time, level 100. É verdade, né? Level 100 agora não tem mais problema, né? Você pode ir lá e selecionar pra evoluir, né? Whirlpool Shine é o novo Dratini? Nem começa. Nem começa. Se você tentar levantar a sobrancelha esquerda, você fica triplamente sarcástico?